Olá pessoal, tudo bem? Conforme prometido, eu vou fazer aqui o último vídeo contando alguns momentos legais, felizes que a gente tivemos pelo Brasil aí. Conforme eu tinha dito, essa é a van que nós adesivamos aqui pela JP Produções, Ceia Muniz e Paulinho Paixão. Paulinho estava super feliz, porque na verdade essa van ia começar a divulgar pelo Brasil, era a pedido dele. Nós instalamos aqui um som onde ia ser divulgado o trabalho do Paulinho Paixão. O som na van com a foto do Paulinho, do Senhan. Aqui ia passar o clipe dos dois artistas. Mas a pedido dos fãs, nós vamos continuar aqui com essas fotos, viu? Em homenagem ao Paulinho. E eu vou cair na estrada aí divulgando o Ceia Muniz. Ceia Muniz é o mesmo produto que estava catalogado na empresa, até mesmo antes do Valdemir investir no Paulinho. Vou continuar com esse cantor que é o Ceia Muniz, fazendo o trabalho dele pelas estradas, pelas cidades do Brasil aí, viu? E conta com o apoio de vocês. Essa é a van. O ônibus acabou de chegar aqui em São Paulo. Essa vai ser a última imagem do ônibus aqui em São Paulo. Até porque é a vida que segue, nós vamos ter que tirar o adesivo. O ônibus vai para venda. Já tem pessoas interessadas aí na compra do ônibus, tá ok? Essa aqui foi a responsável pela carreira do Paulinho, JP Produções aqui de São Paulo do Valdemir, Márcio Shows, fui eu, produtor. Vodka Slova, patrocinadora do ônibus, do adesivo, da arte, camisa, uniforme, boné. Sou eu, Lamp aí, representante da Vodka Slova, me deu o maior apoio. Agora cheguei. Aqui é onde Márcio Shows e a banda seguia pela estrada. Vamos lá, mostrando aqui rapidinho a parte de dentro do ônibus. Esse é o banco aonde o Rei do Coladinho gostava de ir todas as viagens. Paulinho era o último a subir e o último a descer, cansado devido aos shows aí. E quando acordava de manhã, a gente tinha que parar em algum lugar na beira da estrada para tomar café. Ele queria cuscuz com carne seca. Pensa no homem que gostava de cuscuz com carne seca. Aqui é o restante da banda. Márcio Shows ficava aqui nesse banco. Aqui para trás, Jailson, pessoal da banda, Rogério, Gabriel, viu? Pessoal da produção gostava de ficar mais aqui. E é isso aí. Era aqui que a gente sorria, brincava, entendeu? Os meninos contavam piada. Graças a Deus, era umas, na minha opinião, de banda que eu trabalhei, foi uma das melhores que eu estive trabalhando em toda a minha vida. Não desmerecendo as outras, tem muita banda boa, muita galera bacana, mas eu, na minha vida, eu não encontrei até hoje, em trabalhar enturmado junto com o músico, com a produção, nenhuma banda melhor do que essa. A gente se dava muito bem. Então, se eu vivia bem com os meninos, se a gente era feliz, pra mim era melhor, né? Pode ser que daqui pra frente tem outras. A do Ceian também. Daqui pra frente eu vou começar a conviver com a banda do Ceian Muniz. É uma ótima banda. Ceian é um cara super humilde, gente fina demais, entendeu? E tá fazendo o maior sucesso aí pelo Brasil. E a gente vai se encontrar. É isso aí, galera. E é um vídeo curtinho. Paulinho, na minha opinião, foi um cara gente fina, entendeu? Como todos já sabem, apesar da teimosia, era um cara irmão. É um cara que, depois do tratamento, subia no palco, cumpria os horários certinho. Inclusive, os contratantes aí que estiver vendo meu vídeo, pode comentar aqui embaixo. Era difícil até de tirar Paulinho do palco. Dava 2 horas, 2 e meia de show. E se deixasse, ele esticava até 3 horas. Entendeu? Ele fazia um show somente com o repertório das músicas dele. Ele tinha muita música aí pra fazer 4, 5 horas. Sem parar, sem repetir uma música. Era um cara que fazia o show com as próprias composições do início até o final.
cumprir o horário certinho de sair do hotel, não atrasava na hora de subir do palco. Pode aí qualquer contratante confirmar isso. E inclusive, algumas pessoas perguntam, Paulinho não tinha problema nenhum com droga, até porque aqui na empresa tinha um contrato onde ele tinha que fazer a cada 6 meses um exame de toxicológico, entendeu? O único problema do Paulinho mesmo era muito Red Bull, e às vezes ele queria beber, mas isso aí também não estava atrapalhando a carreira dele não. Mas é um cara gente boa demais, vou sentir saudade, entendeu? Saudades e lembranças. Conto com o apoio de vocês para esse novo projeto que é o Ceia Muniz, viu? Tá aí divulgando o Ceia Muniz pelas estradas. A música do Ceia é Vou Sumir Daqui. Queria que vocês baixassem agora na internet, entendeu? Da mesma forma que eu ajudei o Paulinho, vou continuar ajudando o Ceia, que é um cara que merece, entendeu? No momento eu vou focar só na carreira do Ceia, porque eu sou o tipo do cara que eu penso da seguinte forma: quem pega muito acaba não fazendo nada, entendeu? Então eu prefiro trabalhar com um artista. Trabalhei com os dois artistas porque é da mesma empresa, viu? E obrigado aí por todas as bandas que estão me procurando, perguntando se daria para mim dar uma força, ajudar. Futuramente, quem sabe, mas no momento eu vou focar no Ceia, que até porque eu devo muito ao Valdemir, a JP Produções, né? Que acreditou no meu trabalho. Fiquem com Deus, obrigado e até a próxima. Valeu.